casa tinha um pinto e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, lá em casa tinha um galo, e o galo corococó e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu. Lá em casa tinha um galo, Lá em casa tinha um pinto, lá em casa tinha um pinto, e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho
casa tinha um pinto e o pintinho piu, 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 e o pintinho piu. Lá em casa tinha uma galinha, lá em casa tinha uma galinha, e a galinha có, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho piu, e o pintinho